agora aqui no binário do Inimigo Número 1000, porque eu tô na Melville Automóveis. Você quer trocar de carro, mas tá apertado, tá sem dinheiro no bolso? Então vem pra Melville Automóveis, porque a Melville Automóveis tem pra você veículos com parcelamento na nota promissória, sem consulta ao SPG, nem Serasa. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você, aqui na Melville Automóveis, este Chevrolet Astra é um hatch 2.0 completão, 2007 é o ano, tá bonito. Neste você vai dar uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Agora, olha só esse Honda Civic. Este é câmbio automático, bancos em couro, rodas 17, tá impecável. O ano é 2010, neste você vai dar uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, e entre em contato agora com a equipe de vendas da Melville Automóveis. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você este Renault Sandero 1.0, ele é completão, 2018 é o ano. Cheirinho de novo! Neste você vai dar uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa!